só para que fique guardado para todos, tem 10 assinaturas agora, são 14 horas. Assinaram os vereadores Vera Lins, Carlos Eduardo, Jorge Manaia, Leonel Brizola Neto, Eliomar Coelho, Renato Cinco, Reimon, Paulo Pinheiro, Tereza Berger, Jefferson Moura. Esses 10 vereadores assinaram e daria quórum para que a sessão das 14 horas fosse iniciada e, pelo jeito, o livro vai voltar para a presidência. Eu só queria ressaltar, em primeiro lugar, que os manifestantes que estão dentro da casa, em momento nenhum, atrapalharam o funcionamento do plenário. Já foi feito um acordo desde o primeiro dia de plenário. Com a presença deles aqui, eles se retiraram do plenário, né, estão fazendo a ocupação ali na frente da casa, né, para permitir o funcionamento. E é muito grave que a sessão, apesar de ter quórum, né, ainda não são 14, 15, já tem mais de 7 vereadores assinando, tem quórum para instalar a sessão não é instalada e não tem nenhuma comunicação oficial, né, é uma situação totalmente de exceção aqui, simplesmente não se instala a sessão apesar do quórum regimental. Então a gente precisa inclusive cobrar a legalidade dessa ação. E mais, cobrar do prefeito Eduardo Paes, porque durante todo o primeiro mandato e até esse momento, essa Câmara foi obediente ao prefeito. E se alguma coisa está acontecendo aqui dentro, certamente é com acordo e com orientação do prefeito. A população do Rio de Janeiro tem que cobrar do prefeito Eduardo Paes que ele determine que a sua base, que é tão obediente, ouça as manifestações das ruas, mude a composição da CPI e faça uma CPI que sirva para mudar a qualidade de transportes na nossa cidade. O prefeito está se escondendo, mas ele é o principal responsável por tudo que está acontecendo nessa casa. Eu estou me sentindo cerceado no meu direito legítimo como vereador de vir aqui trabalhar pela bancada do prefeito Eduardo Paes. Que essa bancada que impede os trabalhos e torna uma CPI ilegítima, porque aqueles que são membros sequer assinaram a própria CPI, é a bancada do prefeito Eduardo Paes. Eu acho que nesta casa, nunca, ou pelo menos nos últimos 20 anos, eu nunca vi ocorrer o que está ocorrendo hoje. Nós estamos sendo cerceados, sim, no nosso direito de nos posicionarmos, no nosso direito de legislar, no nosso direito de vir apreciadas as nossas iniciativas, na discussão que ela é fundamental, principalmente no momento de crise tão grave que está vivendo a Câmara hoje, num desgaste talvez dos maiores da sua história. O parlamento precisa funcionar, que as discussões precisam se dar. O ruim da política é não conversar, o ruim da política é não se colocar. Não tem problema ser de um lado ou ser de outro, não tem problema pensar a favor ou pensar contra. Nós sabemos o que nós queremos. É preciso simplesmente ter lado. É preciso simplesmente dizer, olha, eu sou parlamentar, tenho uma delegação do povo do Rio de Janeiro e quero exercê-lo.